Olá, sejam muito bem-vindos a mais um encontro diário e que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre com você. A palavra de Deus para esse domingo está em Mateus capítulo 11, versículo 28. Vinde a mim todos os que estão cansados e eu os aliviarei. Queridos irmãos, durante a jornada cristã, há muitos momentos que ficamos cansados, momentos que nos sentimos pressionados e as forças se esgotam. Por que as coisas nos cansam tanto? Será que estamos cansados de viver? Ou estamos cansados até de nós mesmos? Que tipo de cansaço nos pesa mais? O físico, o psicológico, o espiritual? E o que fazer quando estamos cansados? Quando não temos força para seguir em frente, queremos desistir. A primeira coisa que nós devemos fazer quando estamos cansados é descansar em Deus. Como vemos em Salmos 103:5, precisamos nos voltar para o Senhor em oração e reflexão, buscando a sua direção e o seu renovo. Por mais que eu e você estejamos dando o nosso melhor nas mais diversas áreas da nossa vida e buscando a Deus todo o tempo, em algum momento nós vamos nos cansar e a nossa energia não será suficiente. Diante dessa verdade, meus irmãos, o texto de Salmos nos consola afirmando que Ele nos resgata da sepultura, coroa de bondade e compaixão e enche de bens a nossa existência. Tudo que nós temos e tudo que viermos a ter vem do Senhor. E precisamos reconhecer isso dia após dia. Perceba que o Salmo não está nos convidando ou nos estimulando a não fazer nada. O salmista está nos estimulando a confiarmos em Deus. Se você nesse momento se encontra cansado de tudo, o que você precisa é descansar em Deus, pois os seus Ele dá enquanto dorme. A segunda coisa que precisamos fazer quando estamos cansados é nos renovarmos em Deus. Em Isaías capítulo 40, versículo 29 ao 31, temos uma promessa maravilhosa da parte do Senhor. Ele fortalece o cansado e dá forças àquele que está sem vigor. Como você está hoje, meu irmão e minha irmã? Cansado? Cansada? Sem energia? Está lhe faltando motivação? É certo que tem situações da vida que a gente não tem mais motivação para lutar e queremos desistir. Mas só devemos desistir se não estivermos de acordo com a direção de Deus na nossa vida. Caso você tenha certeza do direcionamento do Senhor e esteja passando por uma situação que está lhe fazendo pensar em desistir, o meu conselho é: renove-se em Deus. Pois embora sejamos seres limitados, aqueles que esperam no Senhor renovam suas forças. Você pode esperar no Senhor. A terceira atitude que devemos ter quando estamos cansados é apresentarmos nossas demandas a Deus. Em Mateus capítulo 11, versículo 28 ao 29, nos convida a carregarmos um fardo mais leve. Sinta-se livre para contar os seus problemas,
o que lhe aflige ao Senhor, pois ele quer lhe dar descanso e, sendo manso e humilde de coração, consegue entender seus erros, suas dores, e por mais que os outros não se importem, ele se importa e quer lhe ajudar a ter um coração tranquilo e descanso para as suas almas. O quarto e último lugar, descanse em Deus, mas não pare de lutar. Descanse o tempo que for necessário, mas não pare, pois o que o Senhor tem para você é o cruzamento da linha de chegada, é o cumprimento da promessa e a conclusão do projeto. Aquele que começou a boa obra vai terminar. Ser cristão não nos poupa de lágrimas, mas dá sentido aos nossos sofrimentos. Ser discípulos de Jesus aumenta o peso da vida. Ele conhece nossas alegrias e tristezas, nossas esperanças e angústias, nossas luzes e sombras, nosso combate interior. O que ele deseja é que contemos com ele, que estejamos sempre na sua presença, que ele habite no mais íntimo da nossa vida. Que hoje, agora o Senhor renove sua vida, sua força e fé, dia após dia, e que você e eu não sejamos vencidos pelo cansaço. Amém? Agora eu lhes convido, com muita alegria e muita fé, para vivenciarmos esse nosso momento especial de oração. Pai amado, Pai querido, no silêncio deste dia que amanhece, venho te pedir a paz, a sua paz, a sabedoria e a força. Quero olhar hoje o mundo com os olhos cheios de amor. Graças ao grande amor do Senhor é que não somos consumidos, pois as suas misericórdias são inesgotáveis. Abençoa-me neste dia, meu Deus. Livra-me de todo o cansaço, de todo o peso na minha cabeça, nos meus ombros, no meu coração. Abençoa-me neste dia onde eu elevo meu pensamento a Ti, para pedir a Tua presença neste dia. Amém. Obrigada pela sua agradável companhia. E não se esqueça que o seu joinha é muito importante para que, assim como você, outras pessoas possam participar desse momento com Deus. Que Deus te abençoe e te proteja. E até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Tenha um abençoado dia.